Eu descobri com 3 meses a paralisia, com 5 meses descobri a microcefalia e com 7 meses descobri a epilepsia. Devido à ajuda na casa, o desempenho dele foi excelente. A parte motora, o intelectual dele, tudo foi se desabrochando. Eles fazem com amor o trabalho deles. O trabalho deles aqui é feito com carinho, eles tratam as crianças como se fossem os próprios filhos deles. Esse rapaz aqui já faz história.